as formas vão se formando na minha cabeça. E no início isso é uma coisa muito vaga, com o tempo isso vai se conformando melhor, eu vou conseguindo visualizar isso melhor. Esse tipo de processo criativo, digamos, ele foge um pouco do meu controle racional, assim, ele é uma coisa que brota, não sei explicar exatamente como, né? Essas formas, digamos, vem me acompanhando, vão me acompanhando e volta e meia isso vem na minha cabeça e com o tempo aquilo vai se formando melhor, eu vou conseguindo visualizar melhor a modo como eu vou construir esse trabalho, a madeira que eu vou usar, que tamanho isso vai ter. Isso vai, durante um período de tempo, isso vai digamos, afinando, vai ficando mais claro na minha cabeça até o ponto de chegar, ficar maduro e me sentir capacitado a investir numa ideia dessas, né? Caos, ordem, era uma coisa mais dura, assim. E agora eu percebo que tem outras coisas que estão começando a aparecer e isso acho que eu percebo em mim mesmo, no meu modo de ver as coisas, as pessoas e tal, sabe? Antes era um pouco mais inanimado. E agora eu percebo que as coisas têm uma vida própria, têm um modo de percorrer as coisas independente da minha vontade, assim, né? E, por outro lado, tem esse outro processo que é a partir de um determinado raciocínio, um raciocínio lógico, que isso vai desencadeando uma série de trabalhos. Isso geralmente desencadeia uma série de trabalhos. Esse outro sistema, esse outro processo criativo, ele geralmente gera um trabalho assim, meio isolado, assim, de um processo, vão gerando trabalhos mais isolados, assim, né? I think the origin, the spark, the germ, the seed, the very beginning